troquei aqui minha moto, o pneu, o traseiro tá próximo na dianteira da minha moto. Vamos falar aí, economia, que vale a pena, ou não, não sei. Vou falar a minha opinião. Estou com essa Shadow há praticamente 2 anos, uns quebradinho. Deixa eu reduzir esse radar aqui para não tomar multa, para não ter que adiar mais uma vez minha viagem pro Rio. Ano passado coloquei nessa moto pneu de carro na traseira, pneu original da moto, traseiro na faixa de 500 a 550 reais. Pneu de carro, na época eu paguei 300 reais. Coloquei o pneu. Às vezes a pessoa pode falar: ah, mais do 300 de carro, original que é 200. A diferença é pouco. Ah, beleza. Mas a diferença do pneu de carro, o original da moto, é a seguinte: o pneu original de uma moto traseiro deve durar em torno de 15, talvez 20 mil km no máximo. Mas na casa dos 15 mil km, o pneu traseiro. E já um pneu de carro na traseira da moto, a durabilidade dele deve ser uns 60 mil. Então dura aí praticamente o triplo do teu pneu de carro, o pneu de moto. Agora, por que eu não mantive o pneu de carro na minha moto? Simplesmente pela mão de obra que dá para colocar o pneu. Porque quando eu coloquei o pneu de carro aqui, eu levei a moto na oficina mecânica. O mecânico desmontou o pneu da moto. Só que o pneu de carro chegar no lugar, no aro, tem que colocar aproximadamente 150 libras. E esse compressor de oficina de moto vai no máximo a 80 libras. Então assim, eu tinha que levar a moto na oficina, o cara desmontava a roda, colocava o pneu no aro, eu tinha que pegar o carro do meu pai, ir lá na oficina, buscar a roda, levar na borracharia, para poder chegar no lugar, sentar no lugar o pneu, pegar a roda novamente, levar na oficina, para o cara poder montar. Então só devido a isso, porque caso eu tivesse uma viagem com um pneu de carro, a moto furar o pneu, vamos pôr em São Paulo, que é grande pra caralho, aí achar a oficina de moto, beleza, achei a oficina de moto, o mecânico desmontou, eu teria que procurar uma borracharia mais próxima para poder levar a roda pro borracheiro chegar no lugar para depois voltar na oficina para poder montar. Então só devido a isso que eu não continuei com o pneu de carro. Se minha moto fosse pneu sem câmara, furou, é só botar o macarrão, eu tava com o pneu de carro até hoje aqui. Esse foi o motivo. E mês, começo do mês agora, o pneu dianteiro da minha moto já estava ruim. Assisti um vídeo na internet, até de um mineirinho, Minas Gerais ali, que tinha uma Shadow, e colocou um pneu de Falcon. O pneu traseiro da Falcon, na dianteira da moto dele. O pneu traseiro da Falcon é 120-90-17. O pneu dianteiro da Shadow é 120-90-17. Fui na oficina para comprar o pneu da Falcon, não tinha na hora. Tinha lá o da Bros, que é 110-90-17. Muda aí questão de 1 centímetro. Botei o da Bros na minha moto aqui. O pneu original da moto, da Shadow, dianteiro, tá saindo aí na faixa de 450, 500 reais. Pneu da Bros traseiro, paguei 193 reais. E tô rodando normalmente, não senti nenhuma diferença na pilotagem da moto. Assim, o pneu da Bros é um pneu mais cravudo que eu coloquei aqui.
ó, fazendo curva normalmente, não alterou em nada. A única diferença que eu senti, o pneu original da Shadow, do pneu da Bros, foi no bolso. Essa foi a diferença. Então assim, pra mim, no meu caso, é uma economia que valeu muito a pena ter colocado o pneu traseiro da Bros na dianteira da minha moto ou da Falcon. Pra mim é uma economia que tá valendo a pena. A pilotagem manteve a mesma. Não teve que fazer nenhuma adaptação, apenas tirar e colocar o outro. E tô rodando uma boa. Agora não sei em questão da durabilidade, mas mesmo assim, se durar aí a metade do outro, que eu botei aqui, o original da Shadow no dianteiro durou, se eu não me engano, 13 mil km ou 15 mil. Se esse aqui durar 7 mil, o preço desse aqui, praticamente quase 3 vezes menos que o do original. Então, 7 mil. Então, vamos botar 3 pneus desse aqui com o preço de um original. Então, automaticamente, isso aqui vai rodar 20 mil km, que é 777. Mas eu acho que roda bem mais de 7 mil. Estou dando só um exemplo aqui. Então, mesmo se rodar 7 mil, continua valendo a pena pelo preço do pneu. Então, na minha opinião pessoal, minha, são dois assim, investimentos aí que valem a pena em questão de custo benefício. Tanto pneu de carro, tanto pneu de cross na frente. Valeu, aquele abraço.